Olá, você já pensou no que pode fazer para tornar o mundo um lugar melhor? Não é fantasia. E nossas equipes mostram que a responsabilidade social empreendida por organizações da sociedade civil, por empresas, podem gerar uma realidade incrível. Nossas equipes mostram uma creche dirigida por voluntários, onde os pais deixam as crianças e não pagam nada. Um galpão que se transformou numa fábrica de esperanças. E ainda, um grupo de pessoas que se preocupa com o bem-estar de moradores de rua e transporta um banheiro sobre rodas. Ficou curioso? Então fique com a gente, porque o Repórter Justiça já está no ar. Lá vem o carro da solidariedade. Dentro está quem deixou os afazeres de casa ou o trabalho para uma dedicação especial: alimentar quem tem fome. É o café da manhã de um grupo de pessoas em situação de rua. Muito bom, né? Por quê? Porque é bonito. Tá mostrando que nós, tipo, não é diferente de ninguém, né? Suco, leite, sanduíche, aqui, significam alívio. Não ia comer nada, né? Que não tem pra fazer. Se tivesse medo, se compra pra fazer, eu fazia, né? Que tem o fogãozinho ali, eu fazia, tenho o maior prazer, né? Café. Mas não tem. Desde de manhã que eu tô sem tomar café, que eu sou aviscada no café, né? Aí não tem, aí não posso fazer nada, né? Eu acho uma ação boa, né? Porque às vezes a gente não tem nem o que comer e vem pessoas e ajuda. Uhum. E se você não estivesse comendo isso aí, você estaria... Com fome até alguém doar, ou então a gente conseguir. Chame do que quiser. Trabalho voluntário, filantropia, terceiro setor... Para você entender, o primeiro setor é o governo, que cuida de questões sociais. O segundo setor é a iniciativa privada com interesse em questões individuais. O terceiro setor é constituído por organizações sem fins lucrativos, não governamentais, com a missão de atuar para o bem público. Fato é que quem doa tempo a causas e necessidades de outras pessoas alcança cidadãos que o governo não consegue. Como explica a advogada Tatiana Costa Leite, ela é uma especialista em terceiro setor. O cidadão em geral, ele tem percebido que cada vez mais o Estado, ele está sem o alcance, né? Ele está sem alcançar as atividades essenciais. Então, saúde, né? Educação. E o terceiro setor, ele entra aí. O terceiro setor, ele entra onde o Estado não alcança e a iniciativa privada não quer explorar. E o cidadão, ele se vê mobilizado a participar mais dessas atividades, né? A poder auxiliar suas comunidades e com isso aumenta essa cultura de doação a cada ano, né? Dar o que comer não é a única maneira que esse grupo encontrou de fazer o bem. Aliás, não é nem a motivação para estarem aqui. Lá vem o carro da limpeza. Na carretinha, há dois chuveiros que são ligados a um sistema hidráulico que fica na outra carretinha. Isso mesmo, o grupo se chama Alma Lavada e a intenção é oferecer banho a quem não tem banheiro, vive na rua. A ideia surgiu depois de trocar informações pelas redes sociais e descobrirem um grupo que faz esse trabalho em Recife, Pernambuco, e outro em Vitória da Conquista, na Bahia. Os brasilienses foram lá e entenderam o que tinham de fazer, mas aí esbarraram na burocracia. Tiveram de criar, formalmente, uma organização não governamental e precisaram de várias licenças para tirar a ideia do papel. A gente levou quase 10 meses, desde o início da ideia, né, de juntarmos todos esse grupo, né, que cerca de 60 pessoas que topou o projeto, né, que comprou a ideia, mas até chegarmos nesse momento, conseguimos as licenças, entendermos como é que funcionava. Será que mobilizar os voluntários foi tão difícil assim? Sim, a parte de voluntariado é a parte mais fácil, sem dúvida. A parte complicada mesmo é essa parte mesmo burocrática, de querer fazer tudo do jeito certo, né? O descarte da água, aonde a gente ia depositar água para dar o banho, né? Onde nós iríamos buscar essa água. Então tem uma série de outros problemas aí muito mais complicados do que o voluntariado em si. Vencidas as barreiras e 10 meses depois, chegou o dia do primeiro banho. É um dos garotos do acampamento de recicladores. Comida, banho, ainda não acabou. Além do banho, o pessoal do Alma Lavada distribui um kit limpeza. Olha só, aqui dentro tem desodorante, creme dental, shampoo, condicionador, escova dental e até uma bucha vegetal
para banho. Não é só isso não, olha só, os kits estão aqui, separados por cores, tem azul de homem, laranja das crianças e tal. Tem ainda chinelos, para quem está descalço, boa oportunidade, né? Pentes de várias cores que podem servir para homem, para mulher e ainda mais sabonete. Quer dizer, solidariedade é isso, né? É abraçar quem precisa. Tem também toalhas de várias cores. Tudo isso custou R$30 mil aos voluntários. Muitas das pessoas aqui pediram uma licença lá do trabalho para participar dessa ação nesse momento. Mas assim, ninguém sente que está gastando tempo. A gente acha mesmo, e o trabalho de voluntariado é a sensação de estar investindo ao mesmo tempo. Então é bacana isso, cara. Estou tentando fazer um pouquinho, né? Para ver se a gente dá um pouco de conforto para esse pessoal, para essa gente, para esses irmãos, né? Para essa gente. É isso. Parabéns. Corta tudo, tá? Precisa cortar nada não, Ana Luísa. Sua emoção é real e espontânea, assim como acontece com qualquer indivíduo. Agora, Alexandre Matula vai mostrar para você uma experiência campeã no esporte, na vida e na responsabilidade social. São Sebastião, Distrito Federal. O repórter Justiça está agora em um depósito de materiais de construção, veículos, maquinário. Mas nada disso importa. O que interessa é o que acontece lá dentro daquele galpão. Uma transformação social que, com boa vontade, alcança a comunidade. Marlene descobriu o projeto em uma rede social. Aí eu vi e vim conhecer, porque até então eu precisava fazer algum tipo de esporte e pagar a academia muito caro. Tinha um projeto que era só das meninas e também tinha um masculino. Então eu comecei a trazer os meninos e eles tomaram gosto, já tem 2 anos que eles estão aqui. E ela trouxe os 2 filhos. Um deles é o Lucas. Ele percebe o projeto, que ensina artes marciais, como uma importante ocupação para a juventude. Tem jovens aqui que chegaram, que ficavam muito na rua. Agora não fica mais, porque tem um projeto para ajudar. E aos 46 anos, Marlene também entrou firme nas lutas, Muay Thai e Jiu-Jitsu. É muito bom a gente poder acompanhar os filhos em tudo que eles fazem. Porque hoje a gente vive numa cidade igual São Sebastião, onde o índice de violência na adolescência é muito grande. Se todos os pais tivessem a oportunidade de acompanhar seus filhos em tudo que eles fazem, talvez a gente tinha uma realidade bem melhor para essa cidade. No próximo bloco você vai conhecer muito mais sobre o projeto Campeão no Esporte na Vida. A gente volta já. Felipe trabalha como porteiro em um condomínio. Aqui é o professor Felipe que, nas horas vagas, doa aos alunos do projeto o que aprendeu no Muay Thai. Eu estava aqui treinando, tive um pouquinho de tempo, porque na época eu estava desempregado. Aí eu falei, vou começar a treinar lá no projeto. Eu estava me afastando de uma outra academia e eu fiquei sem tempo para treinar. Em outra academia também por questão financeira. O professor me cedeu espaço. Outras pessoas começaram a se interessar, olhou, gostou. Aí eu falei, professor, o que você acha da ideia e tal? Aí foi amadurecendo a ideia, aí resolvemos começar a puxar esse treino. E aí está sendo esse sucesso aí. Para o professor, o resultado do trabalho que não dá um tostão de remuneração é melhor do que qualquer quantia em dinheiro. Para mim, como pessoa, tem alimentado, assim, não meu ego de certa forma, mas uma realização, porque eu vejo a galera gostando disso, dos treinos, levando para o dia a dia, para a vida, a questão de disciplina, de estar bem um com o outro, ninguém sai na porrada aqui e sai brigado, a gente sempre termina, se cumprimenta, agradece o treino e no dia seguinte estamos aqui. Quem também não perde um dia de treino é o Orlando, que já jogou capoeira, lutou boxe e, graças ao filho, se apaixonou pelo jiu-jitsu. A faixa mostra quem levou quem para o projeto. Matheus, o filho, faixa cinza. Orlando,
faixa branca. O incentivo com a companhia fez o menino até melhorar na escola. Você acha que o projeto tem a ver com isso, Orlando? Tem. Muito. 100%. 100%. Tem a educação, né, a nossa educação que a gente passa para ele. E além da nossa educação, tem um projeto que tem apoiado bastante aí no crescimento, na educação, no desenvolvimento dele, né? Isso é muito bom, familiar também, isso tem ajudado bastante. É um trabalho voluntário, aqui não se cobra nada, a gente faz por amor, ensina por amor, então a gente tem essa oportunidade de poder crescer, né? E as portas do projeto estão abertas. E agora Cristiano Oliveira traz para você a realidade de quem tem a responsabilidade social de cuidar de crianças em uma creche no Distrito Federal. Matula, a creche é esta aqui, ó, a Alecrim, que fica em um dos lugares mais carentes do Distrito Federal. A palavra solidariedade tem tudo a ver com a creche. É o que você vai entender agora, na história que eu vou contar. O imóvel já foi um lava-jato, fica na cidade estrutural. Uma comunidade que surgiu com uma invasão em torno do lixão do Distrito Federal, ainda na década de 1960. O lixo era, e ainda é, a principal fonte de renda de boa parte de quem mora aqui. Maria de Jesus era uma das catadoras, até que o nascimento da filha, 8 anos atrás, mudou tudo. Sabe aquele ditado? O sapo pula não porque acha bonito, ele pula porque é necessário. E a necessidade bateu a porta da Maria. Necessidade como mãe de não ter com quem deixar minha filha. E logo após, ela passou por um procedimento cirúrgico, ela teve que fazer no pós-operatório, ficar em casa. E nesse momento eu aproveitei para cuidar dela. E fiquei em casa com ela e parei minhas atividades como catadora no lixão. Nesse momento eu comecei a ficar com os filhos das minhas vizinhas para que elas pudessem ir exercer a função como catadora e as crianças ficavam comigo. E de repente, a casa já estava lotada de criança e não teve mais como dizer não e nem parar. E para não parar, Maria conta hoje com 12 voluntárias, mulheres que dedicam o tempo para cuidar dos outros. Neste caso, de 107 crianças, divididas em 2 salas. Eu adoro criança, então para mim não tem, já estou cuidando dos meus filhos, entendeu? Cuido dos outros, e é aquele, você tem aquele prazer da criança chegar, te abraçar, você sente aquela forma de carinho com eles e eles com você. Eu, para mim, é ótimo, não tenho nada, falar assim, eu não gosto, entendeu, do que eu faço, eu adoro o que eu faço, entendeu? Já tenho uns 3 anos e pouco eu estou aqui. Elaine já estava aqui quando boa parte das crianças chegou. A creche atende desde recém-nascidos, acompanhados pelas mães, até meninos e meninas de 8 anos. A gente levanta na certeza de que vai ter um dia pela frente que a gente vai ter que correr dobrado para que tudo dê certo, para que não falte as coisas para as crianças, para que a gente consiga manter o espaço de pé e tudo com ajuda. Tudo dependendo, tudo é doação e tudo a gente precisa de todo mundo para que o trabalho continue existindo, para que o projeto continue a crescer e que não pare. E para não parar, a creche vive exclusivamente de doações. Tudo o que está aqui foi doado, das panelas às mesas, dos colchonetes ao ventilador. A cada dia, uma nova batalha. É que o fim do mês sempre está próximo e as contas não poupam nem quem é voluntário. São R$5.000 de despesas fixas a cada 30 dias. Apesar das dificuldades da creche, a Maria de Jesus pensa em um novo projeto. Ela quer fazer uma ampliação. Aqui na parte de cima, construir novas salas para as crianças. E aqui embaixo, no lugar desses brinquedos, por exemplo, entrariam máquinas de costura. É para que os pais dessas crianças que estão aqui na creche hoje possam aprender novas profissões. Quem sabe, da próxima vez que o repórter Justiça estiver aqui na creche Alecrim, ela vai estar diferente, ampliada. É o que a Maria Jesus quer. A ideia de usar o espaço para cursos profissionalizantes surgiu depois da notícia de que o lixão vai ser desativado em breve. Sem uma fonte de renda, os recicladores, pais das crianças, vão ter de aprender um novo ofício. Mas vamos deixar o futuro de lado para nos concentrarmos no presente. É hora do almoço. As crianças fazem 5 refeições durante as 9 horas que passam na creche. O cardápio varia de acordo com a vontade dos doadores. Mas alguns tipos de alimentos não podem faltar. Devem ser comprados. Daí,
o dinheiro vem de bazares, de qualquer outro tipo de material que já foi doado. Sinto orgulhosa. Tipo, igual as pessoas às vezes comentam, nossa, você é voluntária, não recebe dinheiro, nada. Eu me sinto bem, não falta nada na minha casa, então eu não sou agrudada a dinheiro, essas coisas não. Entendeu? Eu tendo uma vida boa e meus filhos também. E tipo, ajudando o próximo também, que eu amo ajudar o próximo. Nunca faltou nada na minha casa por esse motivo, eu acho, de sempre estar ajudando o próximo. E é que são muita criança carente e você sente aquele amor por elas, entendeu? O trabalho voluntário é um pagamento de coração. É, valor nenhum nunca vai poder pagar tudo que se faz no período do dia inteiro, é, dia após dia. É um trabalho que nos deixa em paz com a gente mesmo. E que a gente, cada dia que levanta, levanta com a felicidade que vai poder ajudar o próximo. E ajudar esses próximos tão pequenos. No próximo bloco, o criador do Projeto Campeão mostra que o trabalho tem dado frutos na vida e no esporte, com uma atleta que se tornou profissional e foi embora para os Estados Unidos. E ainda, você vai conhecer o trabalho feito por voluntários em um hospital de Brasília. A gente volta já. Este é o Hospital da Criança do Distrito Federal. Como o próprio nome sugere, é especializado no atendimento dos pequenos, não só de Brasília. Esta ambulância aí é um exemplo. Trouxe pacientes de uma cidade de Minas Gerais. Também tem muitas de Goiás, Bahia. Fazem tratamento principalmente contra câncer. Nós não podemos ir ao setor onde as crianças tomam medicamentos quimioterápicos. Mas o repórter Justiça esteve no lugar preferido delas, a brinquedoteca. Aqui, 60 voluntários se revezam para deixar a vida das crianças menos dura. O dia a dia aqui, normalmente na brinquedoteca, é diversão, alegria, né? É você distrair dos problemas, né? E ter mais alegria, né, com as crianças. Tentar delas, como se diz, elas distrair do problema que elas têm, né? Pelo menos por um instante. Voluntária para ajudar as pessoas, que eu recebo tanta coisa assim. Eu tenho minhas coisas que eu consegui com o meu trabalho e eu posso usar o que eu tenho, um pouco que eu tenho para ajudar, ensinar e aprender também. Rinaldo é policial militar. Marcelo é analista de tecnologia da informação. São dois dos 200 voluntários que o hospital recebe todos os dias. O voluntário é aquele que vai, ele que recepciona, né? Ele encaminha. E tem o voluntário que atua nas brinquedotecas, né? Que dá o apoio com brincadeiras, com jogos. Os voluntários que atuam na internação, que dão um suporte, um apoio também para os pais, né? Em alguns momentos, além de oferecer atividade para as crianças, eles podem até vir a substituir o acompanhante. O hospital foi criado em 2011. Desde então, fez 523 mil atendimentos, 1 milhão de exames e 407 mil consultas. Mas o número que mais impressiona é este. 98% das crianças que dão entrada com diagnóstico de câncer saem totalmente curadas. Os voluntários fazem parte desse sucesso. Se você ficar aqui um dia, né, todo, você vai ver muitas vezes a criança chorando, dando birra, porque não quer ir embora do hospital, né? Então isso pra gente é uma coisa boa, porque se a criança ela tá se sentindo bem aqui no hospital, né, ela vai aceitar melhor o tratamento. E se o tratamento se torna melhor, o voluntário é quem agradece. O coração do voluntário fica cheio de esperança, de alegria, né? De que a vida continua. Nós temos atualmente em torno de 20 contadores de histórias voluntários, né? Então, esses voluntários, eles vêm aqui para o hospital alguns dias no período da noite, né, para contar a história para as crianças, né? Então, essas crianças, elas tendo esse momento, né, de dedicação por parte dos voluntários, claro que ela vai se sentir melhor e claro que o tratamento, né, vai ser melhor recebido, né, por essas crianças. E aí, Matula, vamos voltar a falar do Projeto Campeão?
Vamos sim, Cristiano. Lá fora a gente falou da transformação social que acontece aqui dentro, mas aqui dentro a gente vai mais fundo e fala de uma transformação comportamental. Quem vai ajudar a gente a falar sobre isso é a Kelly, a mãe do João Pedro que está ali. Qual foi a transformação no comportamento do João Pedro, Kelly? Então, o João Pedro, assim, desde quando ele entrou no projeto, ele tem melhorado bastante, ele tem tido um melhor comportamento tanto no ambiente escolar quanto no ambiente familiar. Ele consegue agora pensar, pausar nas atitudes que ele poderia vir a ocasionar algum prejuízo, né? Então, assim... Porque ele é muito hiperativo. Ele é imperativo ao extremo. Então, o projeto veio, assim, para a nossa vida para realmente, assim, me tranquilizar. Porque eu já estava, assim, num momento, assim, não aguento mais. Era todos os dias, assim, na escola, com os professores reclamando, os colegas. Ele não tinha amigos. E hoje eu já consigo ver que ele tem um ou outro colega, né? Por quê? Porque ele começa a socializar. Isso. Novamente. João Pedro, aos 10 anos, diz que o projeto Campeão ajudou a respeitar os pais, que foi uma grande transformação na vida dele. Antes eu não tinha muitos amigos, agora eu vim pro projeto Campeão, agora eu tenho, melhorou minha vida muito, eu tô gostando muito de lutar, é uma arte marcial legal, e eu gostei. E na escola eu era um pouquinho temoso, aí eu vim pro projeto Campeão, aí ele me ajudou muito nisso, né? Aí assim eu consegui melhorar. Melhorou na escola? Melhorei. Muito. Sabe quem teve papel importante também no desenvolvimento de crianças como João Pedro? O Adalberto Ventura, ou simplesmente Betinho. Uma figura muito especial que deu o golpe inicial para que tudo isso se tornasse realidade. Eu gosto de falar porque aqui o projeto era uma casa muito engraçada. Não tinha teto, não tinha nada. Aqui, quando nós pegamos, realmente não tinha nenhum telhado. Aqui tinha muito entulho, tinha rato. E graças à nossa união de alunos, nós vestimos o kimono, fomos para a rua e pedimos em todo o comércio da cidade telhado, pia, torneira, para que nós pudéssemos ter condições de estar ocupando o espaço para iniciar nossas atividades. O desdobramento oficial e jurídico surgiu com a criação de uma associação de cultura e educação. Assim que nós iniciamos as aulas aqui, surgiu a ideia de criar uma entidade para que nós pudéssemos pleitear recursos, para que nós pudéssemos fazer convênios, parcerias, tanto com entidades privadas ou governamentais. E nós criamos a Associação Desportiva Cultural, Educacional e Esportiva Projeto Campeão no Esporte e na Vida. Porque para a gente não adianta ser só campeão no esporte, tem que ser na vida também. Tem que ser um bom cidadão, respeitador dos seus direitos, dos deveres, conhecedor dos seus direitos e principalmente dos deveres. Vitor, como é que você está na escola? Eu tô bem na escola, tirando uma nota boa. Com respeito, só tem que cortar um pouco a conversa. Isso. Disciplina é essencial, né? Poxa. E dentro de casa, está respeitando seus pais, seus avós? Ajuda nas tarefas. Isso, limpa. Lava a louça, arruma a casa. Poxa. Isso aí, parabéns. A gente tenta colocar na criança que a coisa mais importante que ela tem é a família. Se ela não tem uma família estruturada em casa, às vezes ela tem aqui. Às vezes ela se espelha em mim, nos outros professores, o pai que ela não tem, o pai que a criança sonha em ter, correto? E a partir daí, a gente começa a fazer esse trabalho de cobrar, de orientar o respeito, a disciplina. O trabalho aqui, além de frutificar na vida e em família, apresenta talentos para o esporte mundial. Nós temos aqui campeão mundial. Nós temos aqui uma campeã brasileira que recebeu uma proposta, ela está morando no Texas, saiu do projeto. Essa aluna, que é a Nina Moura, ela foi vice-campeã ano passado mundial, foi campeã brasileira de jiu-jitsu. Hoje ela está morando nos Estados Unidos com hospedagem, roupa, alimentação, o dinheiro que ela recebe lá
É o dinheiro que ela está ajudando a família dela aqui, as irmãs delas, as sobrinhas delas aqui no Brasil. Às vezes, o servidor público Betinho tira dinheiro do próprio bolso para ver a magia do projeto acontecer. Ele acha que as pessoas precisam se doar mais, muito mais, para transformar outras pessoas em socialmente responsáveis de fato. As pessoas deveriam se doar completamente. Eu não tinha ideia do que era um projeto social antes de estar dentro dele. A minha vida da minha família mudou completamente depois que nós entramos no projeto. Porque aqui aparece tanta coisa, tanta responsabilidade, tanta informação que a gente acaba vendo que o que nós fazemos com essas crianças tem ajudado e muito a vida delas. É isso, nosso programa fica por aqui. Quer rever? Acesse tvjustiça.jus.br. O nosso e-mail para críticas e sugestões é o repórterjustiça@stf.jus.br. Tchau!